O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu o Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez homem e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, nós vos pedimos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Um bom início de noite para você que está aqui hoje. Seja muito bem-vindo. Saudamos você que está em casa, rezando conosco pela Rede Aparecida de Comunicação. Um só coração, uma só fé, uma só alma, uma só comunidade. Comunidade dos seguidores de Jesus, que queremos, neste momento, celebrarmos uma grande ação de graças. E temos muitas intenções para esta nossa ação de graças. Primeiramente, nós rezamos por todos aqueles que fazem parte da nossa querida família dos devotos. Você que nos ajuda, você que é como que parceiro nosso na evangelização a partir aqui do Santuário Nacional. Que Deus lhes pague, que Deus te ajude a ter muita saúde e fé para você continuar a sua caminhada na vida, seguindo sempre a Jesus Cristo. Temos também a intenção especial por cada um, cada uma que aqui está presente. Você tem a sua intenção, coloque a sua intenção nas mãos de Deus. A intenção por você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação. Rezamos também por todas as pessoas que enviaram pedidos de oração aqui para o Santuário Nacional. De uma maneira especial, colocamos as pessoas falecidas nos últimos dias, colocamos a intenção de todas as pessoas que estão doentes, as pessoas que estão nos hospitais, as pessoas que pediram e recomendaram as nossas preces. Rezamos alegres pelo aniversário de casamento de Valdecir Saquete e Sirleide Saquete. Celebramos o aniversário natalício da Dona Maria das Mercês Jaques de Almeida, ela que completa 90 anos, está aqui conosco no dia de hoje, né? A Alvenina Bueno Viviane, também de aniversário, e o Antônio de Assis Fraga. Celebramos o aniversário de profissão religiosa do nosso irmão Ian Lucas Lopes de Castro, que trabalha aqui no Santuário Nacional. São muitas as romarias presentes aqui no nosso meio, participando aqui da nossa celebração. Algumas que marcaram o seu nome: Serrana, de São Paulo; Cravinhos, São Paulo; Mucuri, lá da Bahia; Rondon, no Paraná; Palmeiras dos Índios, Alagoas; Canapi, Alagoas; São José da Serpa, Alagoas; Valente, Bahia; Colatina, Espírito Santo. Temos a intenção dos falecidos: João Roberto Fonseca, João Carlos da Silveira. Além dessas intenções, você que está em casa, acompanhe aí na sua tela os nomes das pessoas que vamos também colocar no altar do Senhor. Nomes enviados para nós, no qual fazemos memória. Pessoas falecidas que já estão lá na comunidade do céu, intercedem por nós. Com o cântico de entrada, vamos acolher nossas intenções. Canto de número 1. Em
alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos ouvir a palavra de Deus, palavra de libertação, palavra de um Deus que nos ama, palavra que nos faz irmãos. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos viver a palavra de Deus, palavra que ensina o amor, palavra de um Deus que nos ama, palavra de nosso Senhor. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos levar a palavra de Deus, palavra que ensina o amor aos grandes e simples do povo. Doutores e mestres, queremos levar a palavra de Deus. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Temos hoje aqui a presença de vários sacerdotes que vieram celebrar conosco. Nós vamos conhecê-los, de onde vêm e o nome. Padre Sérgio Venceslau da Silva, paróquia Nossa Senhora da Conceição de Capim Branco, Diocese de Sete Lagoas, Minas Gerais. Padre Renan, Congregação Servos da Caridade, Seminário São Luís Guanella, São Paulo. Padre Devair, sou da paróquia São Bento, Diocese de Mogi das Cruzes. Padre Johnny, paróquia São Cristóvão, Jaraguá do Sul, Diocese de Joinville, Santa Catarina. Padre Jardel, paróquia São Vendelino de Schroeder, Diocese de Joinville, Santa Catarina. Queremos acolher todos vocês, sejam bem-vindos, e acolhemos a todos aqui presentes com uma grande salva de palmas. Bem-vindos todos! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início de nossa celebração, nós pedimos perdão de nossos pecados para bem celebrarmos a Eucaristia. E queremos fazer esse pedido cantando. Sois o caminho que leva ao Pai. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Todos juntos. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Senhor,
e sois a vida que renova o mundo. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus Pai de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, conduza-nos um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta aos Hebreus. Todo sumo sacerdote é tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens nas coisas que se referem a Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Sabe ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque ele mesmo está cercado de fraqueza. Por isso, deve oferecer sacrifícios, tanto pelos pecados do povo, quanto pelos seus próprios. Ninguém deve atribuir-se esta honra, senão o que foi chamado por Deus, como Arão. Deste modo, também Cristo não se atribuiu a si mesmo a honra de ser sumo sacerdote, mas foi aquele que lhe disse: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Como diz em outra passagem, Tu és sacerdote para sempre, na ordem de Melquisedeque. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, com forte clamor e lágrimas, àquele que era capaz de salvá-lo da morte, e foi atendido por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. De fato, ele foi por Deus proclamado sumo sacerdote na ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Palavra do Senhor ao meu Senhor. Assenta-te ao lado meu direito, até que eu ponha os inimigos teus como escabelo por debaixo de teus pés. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. O Senhor estenderá desde Sião vosso cetro de poder, pois ele diz: domina com vigor teus inimigos. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Tu és príncipe desde o dia em que nasceste, na glória e esplendor da santidade. Como o orvalho, antes da aurora, eu te gerei. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque.
jurou o Senhor e manterá sua palavra. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Aleluia, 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 aleluia. A palavra do Senhor é viva e eficaz, ela julga os pensamentos e as intenções do coração. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos de João Batista e os fariseus estavam jejuando. Então vieram dizer a Jesus: por que os discípulos de João e os discípulos dos fariseus jejuam e os seus discípulos não jejuam? Jesus respondeu: os convidados de um casamento poderiam, por acaso, fazer jejum enquanto o noivo está com eles? Enquanto o noivo está com eles, os convidados não podem jejuar. Mas vai chegar o tempo em que o noivo será tirado do meio deles. Aí então eles vão jejuar. Ninguém põe um remendo de pano novo numa roupa velha, porque o remendo novo repuxa o pano velho e o rasgão fica maior ainda. Ninguém põe vinho novo em odres velhos, porque o vinho novo arrebenta os odres velhos, e o vinho e os odres se perdem. Por isso, vinho novo em odres novos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu vim para escutar tua palavra, de amor. O mundo ainda vai viver, só vocês. O mundo ainda vai viver a palavra de amor, e nós somos todos convidados ao redor do altarmos a vivermos a palavra do Senhor, que nos provoca, que nos mexe o coração, que nos mostra o caminho e que diz para nós: seguir os caminhos de Jesus é muito bom, não é verdade, minha gente? E acredito que vocês gostam tanto de seguir esse caminho, que vocês, nesse tempo especial que muitos estão de férias, reservaram um tempinho para passar aqui na casa da mãe, trocar olhares com Nossa Senhora, ouvir a palavra, celebrar a Eucaristia e receber no coração aquele grande alento que vem da parte de Deus. Deus que consola seu povo. Deus que consola, porque Deus está próximo de nós, Deus está presente em nosso meio, e Deus nos deu o grande presente, Jesus. Jesus, o caminho, a verdade e a vida. É onde nós queremos colocar o nosso porto seguro, é onde nós queremos colocar o nosso coração, é onde queremos andar na sua estrada. Muito bem, meus queridos e queridas. As leituras aí nos provocam,
A primeira leitura que é tirada da carta aos Hebreus hoje fala de sumo sacerdote. Bom, se fala de sacerdote, aqui nós temos vários que vieram concelebrar conosco, são todos devotos de Nossa Senhora. O padre de Sete Lagoas, ele vem aqui praticamente todo mês, né? Quase todo mês. Ele acha um tempinho lá na paróquia dele e vem aqui reabastecer o coração, a sua fé, para continuar testemunhando o amor e sendo um sacerdote próximo do povo lá em Sete Lagoas, lá onde foi confiada a sua missão. E ao olharmos essa carta aos Hebreus que fala de sumo sacerdote, que fala de sacerdote, a gente se liga também que nós estamos no ano vocacional. Todos convidados para que possamos rezar e promover as vocações na igreja, não só de sacerdote, mas também de sacerdote. As vocações à vida religiosa, tanto masculina quanto feminina, as vocações leigas para as nossas pastorais. A igreja precisa cada vez mais dos leigos à frente para que a missão continue, e também de sacerdotes. No caso, a carta fala de sacerdotes. Vamos dar uma olhadinha aqui no que está dizendo desse sumo sacerdote, desse sacerdote. Primeira coisa, o sacerdote não é alguém estranho no mundo, não é alguém lá do planeta, lá de cima. É alguém que vem do meio do povo, e é do meio do povo que ele deve estar e se lembrar que veio de lá para estar próximo. O sacerdote, diz aqui a carta, o sacerdote que não tem essa proximidade com o povo, ele se coloca num patamar superior, e aí ele não consegue atingir o coração das pessoas. Por quê? Porque está distante. Para atingir o coração das pessoas é preciso estar no meio. E Deus chama, diz a carta, Deus chama, Deus convida, Deus convoca pessoas do meio do povo para desempenharem essa vocação de serem sacerdotes, para ajudar o povo a diminuir um pouquinho as angústias que passam no seu coração, as dificuldades do dia a dia. Ou seja, o sacerdote é o próximo do povo, que fala a língua do povo, que está imbuído da causa do povo, e de forma muito especial, como é a ênfase de Jesus Cristo, principalmente, de forma assim carinhosa, os mais pobres, mais sofridos desta terra. É a carta que está dizendo. A carta diz também que o sacerdote não é um cargo importante, não é um título. Sacerdócio é serviço. Sacerdócio é serviço. E aqui se faz ali uma comparação, se fala de uma forma teológica, né? Olhando a pessoa de Jesus Cristo, que é o modelo para a pessoa humana. E Jesus Cristo, ele vem mostrar para nós que a sua causa de trabalho principal é a causa do lavar os pés das pessoas. Tanto é que é significativo a passagem bíblica que Jesus lava os pés dos seus discípulos. Ele, sendo mestre e senhor, se faz o menor, se abaixa, se inclina, coloca a toalha para lavar os pés. Um sinal de humildade. Jesus Cristo, nesse sinal de humildade, vem mostrar que a essência do sacerdócio é a essência do lava-pés. A essência do sacerdote é a essência do serviço. Aliás, todas as vocações na igreja, as vocações religiosas, sacerdotais, leigas, são vocações para o serviço. A nossa espiritualidade, a espiritualidade cristã, a espiritualidade ligada a Jesus Cristo, é uma espiritualidade que ela vem dentro do nosso coração, nossa fé nos fortalece, e essa espiritualidade não pode ficar presa em nosso coração, porque senão é uma espiritualidade falsa. Toda espiritualidade ligada a Jesus, ela vai no sentido para fora. Portanto, a nossa espiritualidade cristã
provoca nós todos a sermos pessoas serviçais, ou seja, serviço. À medida que a gente vai fazendo a experiência de Deus, que a gente caminha com Jesus, a gente deve se colocar a serviço. Jesus não foi sacerdote, né, gente? Foi? Não, Jesus é o Filho de Deus, um humano que é feito do coração de Deus, e de tão humano que é, só podia ser Deus. É um Deus que se fez humano, é o grande presente que Deus nos dá. E Jesus Cristo, diz aqui a palavra e diz em outras partes, ele não se apegou à sua condição, nem mesmo à sua condição de filho de Deus. Ele não estava preocupado com isso. Veja, gente, como pode Jesus, sendo Deus, ele se coloca na atitude da humildade. Ele não está preocupado com status de filho de Deus. Ele está preocupado, sim, em anunciar o projeto de Deus. Então, ele se coloca junto com a gente. E aí é muito bom para a nossa definição da nossa espiritualidade com Jesus. Ele está no meio de nós. Ele não está acima de nós. Ele é um com a gente. E nós devemos ser uns com Ele, porque Jesus nos convida a vivermos e a crescermos em comunidade. Quando fala aqui, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque, quer dizer de uma forma teológica, de uma forma bonita, que Jesus Cristo, obediente ao projeto de Deus, ele é fiel a Deus. Jesus Cristo manteve a sua fidelidade até o fim, até o alto da cruz. E de forma teológica podemos dizer que o altar de Jesus Cristo é a cruz. O altar de Jesus Cristo é a cruz, porque na cruz ele se oferece a todos nós. Se oferece para todos nós. Se oferece para mostrar para nós qual o caminho que devemos seguir. Qual o caminho que devemos seguir? Os caminhos de Jesus. E é muito bonito, então, essa leitura aqui, que mostra para nós um Jesus próximo, né? Hoje em dia, há alguns movimentos, alguns setores aí, que estão muito preocupados em colocar um Deus muito distante, e coloca Jesus como um ser muito superior. E quando a gente coloca Jesus como esse algo superior, esse Deus distante da gente, a gente pode falar de tudo, mas a gente está falando de forma errada de Jesus, porque ele não se apegou à sua condição divina, ele se fez um com a gente. E Deus quer isso, por isso que ele nos deu Jesus de presente, para que ele seja próximo da gente. Quanto mais próximo Jesus da gente, mais fácil é de falarmos as coisas do nosso coração para Jesus. Quanto mais nós colocamos Jesus distante de nós, mais difícil fica falar das coisas do nosso coração para Jesus. Não é mesmo, gente? Faça essa experiência para você ver. E não é de jeito nenhum desrespeitoso dizer que Jesus é próximo com a gente. Ele é Deus, ele é humano, ele veio em nosso meio e ele permanece conosco por causa da ressurreição. Ele está no meio de nós. Sem essa convicção, sem essa verdade de fé, nossa vida não vale nada e a gente perde tempo em dedicarmos os nossos momentos para a experiência de Jesus, se não for dessa forma. Às vezes a gente pode estar experimentando tudo quanto é outra coisa, menos a verdade de Jesus. Deixemos-nos experimentar a verdade de Jesus. Ele está próximo de nós. E se coloca próximo de nós na Eucaristia. Jesus próximo de nós na Eucaristia, que alimenta nossos corações, nossa alma, nossa vida e nos dá sentido para continuarmos lutando no dia a dia.
apesar de todas as dificuldades. E quanto mais próximo nós temos Jesus de nós, mais fácil fica de vencermos as barreiras das dificuldades do dia a dia. Vocês estão esperando uma palavrinha do Evangelho de Marcos, né? Que fala do jejum. Quando fala desse jejum aqui, quando fala essas coisas todas aqui de remendo em roupa, de pano novo em roupa velha, em vinho novo em odres velhos e assim por diante, o sentido teológico dessa leitura que nos provoca é que muitas vezes e de muitas formas, lá naquele tempo, quando foi escrito esse evangelho para aquelas comunidades, as pessoas estavam muito presas em picuinhas, em coisinhas, em ritualismos, e às vezes ritualismos até sem sentido. E Jesus vem colocar essa palavra para mostrar para nós. Quando fala aqui do jejum, olha, você não está jejuando, vem aí os seus discípulos, por que que você não está fazendo isso? Você não está seguindo a lei, você não está seguindo o costume. Muitas vezes nós encontramos esse tipo de coisa até dentro das nossas comunidades, não é mesmo? Da nossa igreja, das nossas paróquias. Ah, o padre mudou a vela de altar, tirou daqui e pôs mais para frente. Não pode, porque teve 50 anos que ela tem que estar aqui nesse lugarzinho. E aí o padre chegou lá em Schroeder, né? E aí, muitos alemães lá, né? O senhor chegou e falou, não, se a vela ficar um pouquinho mais para frente, fica mais bonito, fica mais estético, fica mais harmônico, né? Eles sabem muito bem disso. Se muda muita coisa em certas paróquias, as pessoas criam um drama. Mas quando a gente fica muito preso, se a vela está para frente, está para trás, está para o lado, se o pano está mais para cá, mais para lá, a gente perde a essência. Nós estamos na casa de Deus para fazermos uma bonita experiência do viver e crescer em comunidade e de experimentar Jesus. E tanto faz, tanto fez certas coisas. São adornos, são enfeites, são rituais que ajudam a gente a experimentar. Mas a gente não pode criar uma camisa de força e dizer, tem que ser assim porque sempre foi assim. Deus quer que seja assim. Não. Nós não podemos perder a essência. E aqui Jesus vem provocar isso. Pode os convidados do noivo fazerem jejum quando o noivo está durante a festa? Vocês vão na festa de casamento, chega lá, vai te oferecer um pastel, uma coxinha, um guaraná, uma cerveja, sei lá o que, que vai servir para você. Você vai falar, não, obrigado, eu estou de jejum. Na festa? Então não vá na festa. A festa é para celebrar. E aqui Jesus vem dizer, pode os convidados fazerem jejum enquanto que o noivo está? E ele vem mostrar, gente, não vamos ficar presos nos rituais. Os rituais ajudam a gente a experimentar, mas a gente tem que estar de olho na essência, no importante, no fundamental. E o fundamental é que Deus gosta de nós, que Deus nos deu o seu presente, seu próprio Filho, Jesus Cristo. Esse presente, essa palavra se fez carne, veio habitar no meio de nós. Essa palavra mostrou-nos o caminho a seguir. Essa palavra doou todo o seu sangue numa cruz. E a promessa de Deus é válida, porque Deus ressuscitou o seu Filho para que todos tenham vida, e vida em abundante. Gente, é muito bom ser seguidor de Jesus. É muito bom ter fé. E é importante que a gente cultive a nossa fé. Mas vamos olhar o essencial. Não vamos nos perder nos acessórios. Pense bem, qual é a vela lá da sua paróquia, ou da sua fé, ou das suas convicções, que tanto faz se está para frente, se está para trás, se está para o lado, se está apagada, se está acesa. Não percamos tempo nas coisas que são secundárias. Vamos gastar tempo nas coisas principais e que fazem a diferença no nosso seguimento. Nossa Senhora fez a diferença ao emprestar o seu útero para nos doar Jesus Cristo.
é o serviço que ela prestou à humanidade. Nossa Senhora é modelo para todos nós, é modelo para as vocações. E que ela ajude-nos a não perdermos tempo nem esforço nas coisas que não compensam. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos ficar todos em pé. É o momento da prece da comunidade. E após cada pedido nós vamos rezar assim: Pai de bondade, ouvi-nos. Vocês? Pai de bondade, ouvi-nos. Abençoai vossa igreja, para que fiel à missão, seja santa, humilde e servidora. Pai de bondade, ouvi-nos. Inspirai a todos os ministros ordenados, para que sejam acolhedores, misericordiosos e santos. Pai de bondade, ouvi-nos. Olhai com bondade para os jovens, as crianças, as famílias e os idosos, para que sejam amparados em vosso amor. Pai de bondade, ouvi-nos. Seja de vosso agrado, Senhor Deus, o que vos pedimos com fé e confiança, e dai-nos vossa bondade e vossa paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos fazer o nosso ofertório, vamos colocar pão e vinho neste altar, vamos colocar a sua vida, sua intenção, seu pedido. Você que está aqui pode fazer a sua oferta nos cofres que estão aí ao lado. Você que está em casa, ligue para nós, 0300 210 1210, o telefone da Casa da Mãe. Participe da nossa família dos devotos. Cantemos. Número 18. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício, a nossa Eucaristia, seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, a graça de participar constantemente da Eucaristia, pois todas as vezes que celebramos este sacrifício, torna-se presente a nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Quisestes que ele fosse o fundamento de todas as coisas, e a todos destes participar de sua plenitude. Sendo verdadeiro Deus, despojou-se de sua glória, e pelo seu sangue derramado na cruz, trouxe a paz ao mundo inteiro. Elevado acima de toda criatura, tornou-se a fonte da salvação para todos os que fazem a sua vontade. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo.
universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estendendo a sua mão direita em direção à Eucaristia, por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amor e confiança, nós rezamos do jeito de Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de todos os perigos sejamos protegidos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Feliz é você, convidado, convidada, a participar agora da ceia do Senhor, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Número 29. O amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Congregou-nos num só corpo o amor de exultemos, pois, e nele jubilemos. Ao Deus vivo não temamos, mas amemos, e sinceros uns aos outros nos queiramos. O amor e a caridade, Deus aí está.
sabemos que Deus nos ama e cremos no seu amor. Oremos. Penetrai-nos, ó Deus, com vosso espírito de caridade, para que vivam unidos no vosso amor os que alimentais com o mesmo pão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Temos aqui um convite muito especial para vocês, de forma especial para você que é homem. Atenção, senhores homens, homens do terço, homens do terço dos homens. Vem aí a 15ª Romaria Nacional do Terço dos Homens, no dia 10, 11 e 12 de fevereiro. Organize o seu grupo, inscreva-se a 12.com/terço dos homens, como está aí aparecendo na sua tela. A 12.com/terco dos homens. Ligue aqui no Santuário Nacional se você não quer e se inscrever pelo A12, você tem dificuldade. O importante é que você venha participar. Você que participa do movimento do Terço dos Homens, convide o seu grupo, esteja aqui conosco na 15ª Romaria, que será em sintonia com o ano vocacional. E esse tema dessa Romaria convida-nos todos para o serviço missionário. Convite então para você que é homem na sua paróquia. Senhores padres, motivem lá nas paróquias de vocês, viu? Para que os homens do terço dos homens, venham aqui conosco, a grande Romaria que teremos no próximo dia 10, 11 e 12 de fevereiro. Meus queridos, vocês estão vendo o padre Johnny, né? Está ali ao lado, ele é novinho, né? Vocês acham que ele tem quanto tempo de padre? Ó, vou dar a dica para vocês. 2 anos? Errou. 2 meses. 2 meses e ele veio hoje agradecer o sacerdócio dele, né? O padre de Xireda também é 2, viu? Mas aí é 2 anos, né? O padre Johnny mora em Jaraguá do Sul, né? O senhor tem pouco tempo também, né? Aquele ali, que é lá de São Paulo, né? Como é que é seu nome mesmo? Padre Renan, ele tem 11 meses de sacerdócio, né? Os outros dois já estão mais viajados, né? Já estão mais gastos, igual eu mesmo, né? Mas Padre John, então nós queremos consagrar o seu sacerdócio. Vamos nos dirigir para Nossa Senhora e você nos consagre a Nossa Senhora e nós consagramos o seu sacerdócio. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade.
assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Obrigado você que rezou conosco aqui nesse lugar maravilhoso, nessa igreja maravilhosa de Nossa Senhora Aparecida. Obrigado você que rezou em casa pela Rede Aparecida de Comunicação. Continue agora assistindo a TV Aparecida. Depois do Terço de Aparecida, tem Mariângela Zan com Aparecida Sertaneja, com uma atração especial para você no dia de hoje. Vamos todos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Viva a Senhora Aparecida! Viva. Uma salva de palmas, bem forte, bem bonito. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida, para Mãe do Redentor, a Senhora Aparecida, para Mãe do Redentor, a Senhora Aparecida.